Olá, tudo bem? Eu me chamo Ellen Loureiro, tenho 28 anos, sou concursada federal e sou esposa. Eu conheci a Mirelle num projeto chamado IELAS, numa igreja aqui em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, e ela ainda não me conhecia. Então eu comecei a seguir ela no Instagram e comecei a assistir os conteúdos dela, né, no YouTube também sobre organização, e eu achei muito interessante. Então, desde então eu adquiri a mentoria dela e o curso Método Eu Organizada, que transformou a minha vida. Antes eu era muito perfeccionista, né, com as coisas de casa. Então eu trabalho fora, mas eu também não posso negligenciar essa minha área de ser dona de casa, né, de ser esposa. E a Mirelle ensina não só sobre isso, mas sobre várias outras coisas profundas. A gente aprende que a organização não é só sobre coisas externas, sobre fazer um descarte ou outro dentro de casa, mas sobre descartar algumas coisas dentro de nós, para que a gente seja de fato organizada de uma forma livre, de uma forma leve, e é possível sim. E Mi, eu quero te agradecer, você é uma pessoa muito especial. Gente, adquira esse curso porque vai mudar sua vida de dentro para fora. Um grande beijo e um forte abraço no seu coração.